Tem nanomáquinas a Radiolária para nos permitir rastrear o progresso da substância por Nesso. Por favor, introduza as amostras nos locais designados do planeta. Natural está sendo alterado. Vou marcar o próximo local para você.
Está sendo redirecionada para as profundezas do núcleo de Nesso. Mal consigo captar os sinais das minhas nanomáquinas. Estou calibrando as coordenadas. Pronto. Estão passando por uma área até então inexplorada, que parece estar bem ocupada. Melhor você se preparar para a batalha. Oi, capitão. Você está se dirigindo para as profundezas do planeta. Aqueles nanorobôs não tinham muita informação para dar. Você vai precisar descer até lá por conta própria para me arranjar dados úteis. Aí é território desconhecido, guardião. Prepare-se. Thank you.
O que os possuídos querem? Por que estão aqui? Possuídos são atraídos por forças paracausais e criaturas com imensa força de vontade. Mas estão sem líder, sem rei e sem testemunho. Ishivuarat não tem o poder ou a disposição para liderá-los. Só podemos especular que estejam sendo atraídos pela regência. Planeta que ainda não vi. Obrigada, capitão.
A mente Vex está armando um contra-ataque. Safe para neutralizar os escudos. Não sabia? Os sensores da Failsafe não chegavam a esse ponto do subterrâneo do planeta. Agora chegam! Assimilando dados. Uau! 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 Isso estava aqui o tempo todo? Talvez. Ou então é algo novo.
Algo que a Regência construiu ao se apossar do poder do Eco. Por falar nisso, os nanorobôs não estão respondendo aos meus sinais. É bem provável que a Regência os tenha sabotado. Acaba aqui, Capitão. Desculpe. Não tem problema, Failsafe. Vamos dar outro jeito. Volte ao Elmo, Guardião. A Failsafe e eu vamos nos organizar para planejar o próximo passo.